Bom, nesse vídeo eu vim trazer para vocês um novo smartwatch muito legal chamado de Ivo 12 Pro ou o F20 Seria uma versão aí bem completa para quem quer um smartwatch para fazer ligações Um smartwatch com acabamento bacana, diversas watch faces novas e diferentes Um modelo realmente bem bacana Enfim, estou aqui na página de venda dele, vou deixar o link na descrição O meu Ivo uh, 12 Pro ou F20 vai vir desse vendedor, dessa loja então, para quem quiser comprar, já quiser encomendar, o link está embaixo na descrição e comentários. Enfim, então, tá aí é, Ivo 12 Pro. O modelo realmente é bem bonito. É, aqui tem um videozinho mostrando mais detalhes sobre ele. Recomendo que você veja. É, o bacana é a bateria. A bateria dele é melhor que a bateria do Ivo 12 normal, a versão é, que saiu primeiro. E em by 20 dias, claro Standby quer dizer que você não está usando o produto Não é um, um número a se levar em consideração realmente Mas depois eu mostro para vocês a, o número da, da bateria O número de duração real, né, de uso E é uma duração bacana, melhor do que do Ivo 12 normal uma Opção interessante é, Aqui algumas informações sobre o relógio né, Ele tem suporte, claro, abatimento cardíaco é, Esse tipo de coisa Ele tem uma certificação legal também a respeito aí de água é, já falo para vocês também e aqui algumas watch faces novas que vão vir nesse relógio essa aqui lembra bastante do Apple Watch mas uma watch face mais modificada né com um visual um pouco diferente tá bem bonita aqui essa aqui é totalmente nova muito bonita por sinal essa aqui também é totalmente nova muito legal o acabamento é bom tá todo em alumínio aqui você tem o botão redondinho o microfone botão embaixo Claro, pulseira removível, então vai dar para colocar aí pulseira uh, do Apple Watch nesse relógio. Pulseira de 42, 44 mm vão funcionar uh, por aqui, ou melhor, aqui ou nele. <laughs> Enfim, uh, descendo aqui mais informações. Uma coisa que eu achei legal é que ele já vem com Bluetooth 5.0. A maioria desses smartwatches aí mais de entrada ou, ou nessa faixa de preço usa Bluetooth 4.2. Aqui você tem um Bluetooth 5.0, isso garante mais estabilidade, garante que o produto não vai ficar perdendo conexão ou algo do tipo com o seu celular, tá? Com o Android ou com o iPhone. Como falei, ele tem o um sistema de ligações, chamadas, então você pode receber uma chamada, você pode fazer uma chamada, então tem essa grande vantagem. Aqui tem mais um videozinho, recomendo que você veja, tem mais informações, mostra também as watch faces, ó, o quanto de watch faces que esse relógio tem. Tem várias opções mesmo e uma coisa legal, ele tem o menu colmeia para quem gosta, tá? Então, faz chamadas, recebe chamadas, tem várias watch faces novas que você não encontra em outros smartwatches e tem o menu colmeia que é bem fluído pelo que eu já vi, tá? Então, para quem quer essas coisas, é uma opção interessante. Bom, descendo aqui, você vai encontrar várias outras informações a respeito aí do... Smartwatch. Então, como falei, Bluetooth 5.0 ele garante mais estabilidade, mas também mais economia de bateria. Ele gasta menos bateria para fazer a conexão com o seu smartphone. Então, isso garante mais bateria no relógio. Por isso que a bateria dura mais do que no Ivo 12 normal. Então, ele consegue controlar as músicas do seu celular e também fazer as ligações, gastando pouca bateria por causa do Bluetooth 5.0. Lembrando que no Evo 12 normal o Bluetooth é 4.0, 4.2, não é o 5.0, tá? Então aqui você tem essa grande vantagem. Aqui mais informações, então ele tem as ligações, tem um microfone bacana, dá para rejeitar a chamada, claro, aceitar a chamada. É, você tem aqui a conectividade com os aplicativos, né, Facebook, WhatsApp. Ele tem pressão arterial, ele tem monitoramento do batimento cardíaco, oxigênio no sangue, o modo de sedentarismo, ele vai monitorar as suas atividades, atividades físicas. Como eu falei, dá para controlar a música do seu celular. Enfim, é bem completo. Realmente, ele está muito completo para quem quer um smartwatch nessa faixa de preço. E tem aqui uh, o aplicativo para você fazer foto remotamente. Muito bom. Descendo tá, o aplicativo dele que é o Wear 2.0, já mostrei ele em vários smartwatches. É um aplicativo muito bom, bem configurável, uh, com muita informação. Então, quanto a isso. Muito tranquilo. O aplicativo funciona no Android, funciona no iPhone, o Smartwatch vem com o idioma português. Então, quanto a isso, muito tranquilo. Aqui embaixo ó, Bluetooth 5.0, você tem três opções de cores lá em cima vocês viram, né? várias opções aí de cores da pulseira. Ele tem a certificação IP67 tá? que resiste bem à água. É um relógio que não é muito recomendado para piscina, esse tipo de coisa, o Evo 12 normal também não é Então tem que tomar cuidado, já que ele tem todos os sistemas de ligações, e ali pode entrar água e, e tudo mais Aqui mais informações sobre a memória dele e, e tudo mais E aqui a bateria, tá? 20 dias stand-by, 5 a 7 dias para resistência Ficou uma tradução meio estranha desse anúncio, mas... Seria aí um uso muito tranquilo, um uso que você não faz chamadas com relógio, por exemplo, não usa muito o monitoramento do batimento cardíaco. Um uso, assim, bem, bem tranquilo mesmo. Mais para notificações, ver a hora e é isso. Uh, se você tiver um uso severo, né, realmente recebendo ligações, fazendo ligações, usando monitoramento do batimento cardíaco a todo momento, aí sim, dois a três dias. Ainda assim, uma duração muito boa, levando em consideração que o Ivo 12 e o Mivo 11 dura menos. Então, bem legal, tá? Como falei, ó, a interface do sistema tem português, espanhol, inglês. O aplicativo eu já falei. E aqui mais algumas fotos mostrando detalhes. Ó, bem bonito mesmo o acabamento. Todo em alumínio, pulseira removível. É Muito, muito bacana. Aqui o botãozinho para você atender a chamada, recusar a chamada. Suporte aí aos aplicativos de, aplicativos de mensagens e, e tudo mais: Facebook, WhatsApp, essas coisas. Aqui os modos de atividade física. tá são vários modos, estão bem completo. 1, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez modos de atividade física. Então, um relógio feito realmente eh, não só para trabalho, né, para você receber chamadas ver notificações, mas dá para fazer atividade física tranquilamente. Um sistema bem completo uh, para isso. E, claro, também monitora a sua saúde, batimento cardíaco, pressão, monitora seu sono. Então, para quem quer um relógio completaço, né? É uma opção bem interessante. Eu gostei dessa watch face, muito bonita essa watch face aqui. Aqui a certificação dele, impermeável e a prova de poeira, tá? Então a certificação é 7 é essa. Na necessidade de tirar a pulseira para uso diário, transpiração, lavagem das mãos. Então aquilo que falei, não é um relógio recomendado para a uh, piscina. Mas vou lavar a mão, né? O relógio está no pulso, molhou um pouco o relógio, não tem problema. Tô na rua, choveu, molhou meu relógio. Não tem problema, mas água dizer, tem a pressão. O relógio não é feito para isso, então uh, piscina né, tem a pressão. O relógio não aguenta, então tem que tomar cuidado. Uh, o grande destaque mesmo nesse relógio, na minha opinião, não é a chamada né, de, de telefone que é bem legal, mas vários outros relógios tem. No Colmeia que é bem fluido, mas outros relógios tem. Uh, o grande destaque, na minha opinião, é o Bluetooth 5.0, que poucos relógios. De entrada, ou nessa faixa de preço que é um pouquinho mais acima de entrada, uh, possuem, tá? Pouquíssimos relógios têm Bluetooth 5.0. Então é um relógio que vai ter aí uma boa conexão, uh, vai ter uma bateria muito boa, enfim, a qualidade da chamada vai ser melhor provavelmente que do Ivo 12 normal, né? já que é um Bluetooth superior, então vai ter uma, uma qualidade mais nítida, uh, um som mais nítido. Então tá muito interessante. Fora a questão das watch faces novas que ficaram bem bonitas. Então, é um relógio que veio realmente com novidades. Né? Tem vários relógios que lançaram há algum tempo atrás, esses dias, que são legais, mas que são mais do mesmo. Aqui não, você tem realmente novidades. Né? As watch faces novas realmente estão muito bonitas. Aqui o menu é que eu falei para vocês, bem legal. E acredito que ele vai ter também o menu secundário, para quem não gosta do menu comeia. O menu secundário que é apps por página. Igual está tá mostrando aqui nesse menuzinho, Tá? Aqui tem algumas informações. Vem a pulseira extra e fone, quantos dias para chegar? Olha que legal, então aqui você leva um fone de brinde, tá? Esse modelo é o inteligente F20, pm 68 não, é IP67, o cara corrige aqui. Ele não tem GPS, mas faz chamadas e tem pressão arterial, medição, a pressão arterial, batimento cardíaco e oxigênio no sangue. Aqui as cores. Ele fica muito bonito com a pulseira milanesa. Olha que legal essa pulseira milanesa aqui. Mais escura, né? Black, muito, muito bacana. É uma opção interessante para quem está querendo aí um novo smartwatch é. completasso Beleza? Então tá aí, Ivo 12 Pro. Aqui tem a questão da pulseira 44mm, como falei para vocês. Então você pode comprar a pulseira de 42 ou 44mm da Apple Original réplica que funciona nesse relógio. Então, para quem quer. Essa grande personalização é uma opção interessante, esse smartwatch Porque você pode utilizar aí, é, as pulseiras do Apple Watch e, e pulseiras do Apple Watch tem aos montes no mercado Tem tudo quanto é tipo de modelo, cores, é, materiais, tamanhos é, Tamanhos é, no sentido de, né, às vezes é mais fininha e tal Então, muito, muito interessante a proposta desse smartwatch Claro, não comentei, né, deveria ter comentado no começo, sempre comento Assim que o meu chegar, eu trago um review para vocês. Eu mostro em detalhes tudo sobre esse smartwatch, tudo que eu achei de interessante, o que eu não achei interessante, mas pelo que eu já pesquisei, pelo que eu vi, é realmente bem bacana, uma opção muito legal mesmo. É isso, na descrição tem o link dessa página. Tá? Dá uma olhada aí para você que quer mais informações sobre o smartwatch. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.